casinha bem distante do arraial. Era um casal que há muitos anos vivia, casado há tempo e tinha um filho somente. Obediente, o que mandava ele fazia. Sua mãezinha só vivia trabalhando, sempre ajudando a ganhar o pão de cada dia. Mas o seu pai, um canalha mascarado, embriagado e na mulher sempre batia. Certo dia a esperar já era tarde, lá da cidade foi chegando o beberrão. Para o filhinho nenhum presente sequer, e pra mulher trazia a faca na mão. O inocente ouvindo aqueles gritos alto, entrou no quarto e pôs o joelho no chão. Talvez pensando em ver a mãezinha morta, com as mãos postas fez a sua oração. Meu santo Deus poderoso, vós que tendes grande poder, mamãe é tão boazinha e não merece morrer. Depois papai será preso, e qual será o meu fim? Ao invés de matar mamãe, mande então matar a mim. Estas palavras pronunciadas com amor, Nosso Senhor não faltou com a providência. Por um milagre o homem voltou à calma, sentiu na alma doer a consciência. E abraçando a mulher e seu filhinho, rezou baixinho e pra Deus pediu perdão. Daquele dia ninguém mais viu bebendo, estão vivendo na mais completa união. Obrigado, Papai do Céu, por ter ouvido minha prece.